Olha aí, rapaziada, mais um vídeo rapidinho vou gravar pra vocês aqui, ó. Peguei esse uninho aqui, tava espirrando pelo carburador pra cima, acelerava e ficava jogando pra cima a gasolina. Muitos aí não acharam defeito. Vim aqui atrás, tirei as velas, tirei o segundo cilindro. Aí ele deu aceleração, que tava jogando compressão aqui. Aí o que eu fiz? Desmontei a tampa do cabeçote, tirei a tampa e vim aqui, ó, no segundo cilindro. Comando de válvula, tá vendo? O comando tá redondo. Você baixa ele ali, ele não abaixa lá, ó, a válvula. Então é isso aí, galera. Mais um defeito aí do uninho aí, ó.